Hoje eu encerro um ciclo. Queria agradecer a todos, o departamento, a prefeitura, agradecer a cada um de vocês que confiaram no meu trabalho. Foi um prazer enorme estar aqui, poder ter retornado para cá novamente. Foi um curto período, mas quem sabe um dia Deus nos prepara a gente novamente e aqui eu posso voltar, né? Então, um beijo enorme a todos e foi um prazer enorme estar aqui novamente. As turmas de hidro, de natação, pessoal da terceira idade, até em breve. Um beijo enorme. Fiquem com Deus. Muito obrigada pela confiança.